siempre cree que, como él decía, que los americanos fan o mejor cinema o a mejor música, todo por la publicidad, a propaganda, mismo a política, desde que comenzaron a vender el sueño americano, todo el mundo gustaba de ver esas películas, sentirse como se sentían esos actores. Sempre fomos consumidores de bens dos Estados Unidos. Desde filmes, desde estilistas, desde bonecos, desde tudo que eu me lembro de arte. Europa, para mim, produz muitos melhores bens culturais. Acho que a grande falha é mesmo na mentalidade do povo português. Mas também não assisto muito. Eu, personalmente, em Espanha, tento ver a televisão sempre espanhola. Quando intento de informarme de como que outros países veem a realidade espanhola ou a realidade europeia, vou mais ao internet, ao newspaper de Sun, britânico, ou bueno, italiano. Eu acho que sem os média isso era muito difícil transmitir de país para país. Os média influenciam muito as pessoas. Os média mexem muito na cabeça das pessoas e no próprio país pode ser uma coisa, mas depois transmite de maneira completamente diferente para outro país e o que é original acaba a ficar deteriorado. Principalmente a televisão e a internet. Hoje em dia é principalmente esse. Conseguem transformar um bem de outro país numa estrela, um deitá-la abaixo. Depende das intenções. Eu acho, vou ser um bocado extremo, mas eu acho que os médias é que constroem o próprio ser do povo.